E eu que estou criando uma cachorrinha da raça Pitbull pela primeira vez. Como é que é? Família, hoje irei mostrar a minha nova cachorrinha para vocês. Bom, essa é a nova mascote da família. Tá olhando o quê? Já vai chegando mordendo o meu braço. Moleque, eu vou te bater até te virar do avesso. Ah, bagaceira! Família, eu ainda não escolhi o nome dela. Se vocês tiverem sugestão, coloca aí nos comentários. Então é isso, falou tropa.